Ele sobreviveu a 10 presidentes americanos e mais de 600 tentativas de assassinato. Hoje vamos descobrir como Fidel Castro escapou de tantas teorias da conspiração. Bem-vindos novamente, esse é o Teorias da Conspiração, o quadro do canal 4 Coisas, onde falamos verdades que eles não querem que você saiba. Mas antes da teoria de hoje, um recadinho do Sr. Picles para vocês. Olá, terráqueos. Vocês sabiam que o 4 Coisas agora tem grupo no WhatsApp? E não é só um. São grupos de cinema, TV, games, música, culinária, futebol, Japão e HQs. Adicione o número que está na sua tela e faça parte agora dos grupos do WhatsApp do 4 Coisas. Muito obrigado, Sr. Picles. E se você quer saber outras teorias, como Mistério da Área 51 ou ET de Varginha, clique nessezinho aqui, ó, que você vê as teorias anteriores. Mas se não, você está aqui para descobrir como Fidel Castro conseguiu escapar de tantas tentativas de assassinato. Fica aí, porque começa aqui Teorias da Conspiração. Líder histórico da Revolução Cubana, Fidel Castro, afastado do poder desde 2006 e falecido em 2016, é a pessoa que mais vezes foi alvo de conspirações de assassinato. 638, segundo registrou o Livro dos Recordes e, certamente, os arquivos da CIA dos Estados Unidos, principal promotora dessas tentativas de homicídio. Desde o momento que liderou a triunfante Revolução Cubana, em 1959, seus opositores começaram a planejar seu assassinato. Entre os mais interessados em eliminá-lo estavam as agências americanas de espionagem. Os métodos adotados para matá-lo eram diversos, apesar de todos terem fracassado. Desde franco-atiradores, explosivos colocados em seus sapatos, até uma pequena carga explosiva dentro de uma bola de beisebol. Além disso, ainda temos registros de charutos envenenados, caramujos com explosivos e um traje de mergulho contaminado. A imaginação da CIA foi muito frutífera em suas tentativas de assassinar Castro. Fabiano Escalante, ex-chefe do Serviço de Segurança de Cuba, diz ter evidências. Escalante enumera as tentativas de assassinato de Fidel Castro pelos governos americanos. Eisenhower, 38 planos. Kennedy, 42. Johnson, 72. Nixon, 184. Carter, 64. Reagan, 197. Bush pai, 16. Clinton, 21. Todos esses números somam 634 tentativas. Os documentos da CIA e um relatório do Comitê do Senado, presidido pelo congressista democrata Frank Church, em 1975, revelam conspirações muito criativas e sofisticadas, embora muitas não tenham saído da fase de laboratório. Algumas das ideias não tinham como objetivo matar Castro e se pareciam mais com engenhosas travessuras de estudantes adolescentes. O Comitê Church informou que de março a agosto de 1960, a CIA avaliou planos para minimizar o carisma de Castro, sabotando seus discursos. Uma ideia levantada foi espalhar com aerosol um químico similar ao LSD no estúdio de gravação de Castro, mas o plano foi rejeitado. A ideia era mostrar aos cubanos que seu líder havia perdido a razão, e desta maneira, seus simpatizantes deixariam de confiar nele. Da mesma forma, a divisão de serviços técnicos considerou espalhar um químico que produz desorientação temporária, de maneira que Castro parecesse um maluco. Talvez um dos atentados mais peculiares que foram planejados contra ele tenha sido dirigido contra sua barba, ícone dos revolucionários e considerado um elemento importante de seu magnetismo. A CIA cogitou colocar sal de talho em seus sapatos, de modo que, ao ser absorvido ou inalado, provocaria queda de cabelo. Com o fim da barba, teria fim seu carisma. Mas o plano também não prosperou. O relatório do Comitê Church encontrou evidências concretas de que ocorreram pelo menos 8 tentativas reais da CIA assassinar Fidel Castro de 1960 a 1965. Com a conhecida predileção de Castro pelo tabaco, uma caixa dos charutos favoritos do líder cubano foi tratada com uma toxina botulínica letal, tão potente que mataria qualquer pessoa que apenas colocasse o charuto na boca. Esses charutos, então, foram entregues a uma pessoa não identificada em fevereiro de 1961, mas o relatório não disse se finalmente ocorreu a tentativa de levar os puros a Castro. Em 1960, a CIA recrutou homens armados da máfia para assassinar Castro e ofereceu uma recompensa de $150 mil a quem conseguisse matá-lo. A agência considerou disparar contra Castro no estilo assassinato mafioso, mas os assassinos propuseram um método mais discreto. Colocaram uma pastilha venenosa na bebida ou na comida do ditador. O TSD elaborou uma pastilha com a toxina botulínica que foi entregue ao funcionário cubano Juan Horta. Mas depois de várias tentativas, Horta aparentemente entrou em pânico e abandonou a missão, segundo o documento da CIA. O plano de assassinar Castro com veneno se reavivou após o fiasco da invasão da Baía dos Porcos, mas foi abandonado em 1963. No mesmo ano de 63, o chefe de um setor da CIA pediu uma assistente que investigasse a possibilidade de colocar um caramujo explosivo nos locais onde Castro praticava mergulho. Depois de ser analisado minuciosamente, o plano foi descartado.
A CIA considerou pedir a James Donovan, o advogado encarregado de negociar com Fidel a libertação dos prisioneiros da Baía dos Porcos, que levasse ao líder cubano um traje de mergulho contaminado. O plano consistia em introduzir, no forro do traje de neoprene, esporos e bactérias que provocariam nele uma grave doença de pele. Também contaminaram o respirador, mas tudo ficou dentro do laboratório. A CIA forneceu um líder cubano de alto escalão, chamado apenas pelo codinome de A.M. Lash, uma caneta esferográfica com uma agulha hipodérmica tão fina que Fidel não perceberia se alguém a pressionasse contra ele, injetando em sua pele um potente veneno. Este plano também falhou. Apenas uma coincidência histórica. A caneta foi entregue a A.M. Lash em 12 de novembro de 1963. Dia em que o presidente americano John Fitzgerald Kennedy foi assassinado em Dallas. As causas da morte de Fidel Castro, que sobreviveu a 10 presidentes, são um segredo de Estado. E ninguém sabe o que ocorreu ao comandante, nem mesmo no dia de seu enterro na cidade de Santiago de Cuba. Castro indicou no passado ter sido alvo de 600 tentativas de assassinato, mas tudo indica que o líder cubano de 80 anos faleceu por idade avançada, a não ser que finalmente uma nova tentativa tenha surtado o efeito desejado. Isso é incrível! Agora você tem uma missão: mostrar esse vídeo pra todo mundo, compartilhar esse vídeo com todo mundo. Lembre-se, o verdadeiro alienado é aquele que conhece a verdade e se cala. Eu sou Pablo Peixoto e esse foi o Teorias da Conspiração.